Óbvio que eu não vou jogar água no meu cachorro, né? Que eu não sou doido. Coitado do bichinho, jogar água no bicho. Eu não sou nenhum animal pra fazer isso, né? Que tem gente que maltrata os animais, mas eu não sou assim. Ok? E olha o que eu vou fazer com esse balão de água. Oh my God! Olha o estrago que fez na casa da vizinha.